solitária aí, ó. Bota pra cima. Foi com as pedras lá, com as pedras. Cortou, né, linha? Cortou? Puxa vida. Cortou não? Cortou não? Xerelete, achou. Achou, xerelete. Xerelete? Olhete. Olhete? Eita! Aí, baby. Pensei até que tinha cortado a linha, cara. No plug aí. Bonita, né? Bonito. Vamos que vamos. Marzão aí. Pitangola na linha do solitário aí. Ó, ó o plug na boca dela. Vem pro meu mundo que tem muito peixe pro canal hoje. Valeu, baby. Dá uma filmada nesse visu pra eles aí onde a gente tá. Baby! Bateu, bateu! Bateu, baby! Vem pro meu mundo, baby! Tomando linha! Caindo pra pedra, baby. Olha o solitário na briga de novo aí, galera. Eita. Bota pra cima. Bota pitangola. Xerelete. Xerelete. Eita, só! There was once a day that I would pray for you. I'd go and pitelo hoje, hein? Vem pro meu mundo, baby. Vem pro meu mundo. Xerelete agora, já teve pitangola, olha o tamanho do bicho. Olha o plug. Vem pro nosso mundo! É muito peixe pro canal aí, baby. Ah, o tamanho da criança. Top, hein, negão? Bonitão, né? Muito bonito. Bonitão. Aí, plugzinho da Saara. Essa camisa aqui também dá sorte, ó. Chumbado oficial. Vamos nessa. Muito peixe pro canal. Aí. Xerelete aqui, ó. Mais de quilo, hein? Mais de quilo, hein? Show, baby. Obrigado aí. Amigos do canal, ó, ó o saldo aí,
Xerelete. Xerelete cara suja, né? Xerelete escuro aí. Grandão. Pitangola. Pitangolazinha aí também de xerelete. Mais outro. Esse aqui é interessante, ó, baby. Mostra de perto aqui. Isso aqui é uma mordida, cara, ó. Não sei se vocês veem. Ó. Olha a mordida no rabo dele aqui, ó. É dessas crianças aqui que eu tô atrás. Olha o tamanho da mordida, ó. Então, esse peixe foi aqui. A água tá muito fria. Saindo aí é... Tem água viva, né, baby? Isso. Água viva é o tamanho de xereletão. Água viva. E... A gente... Agora vai andar um pouco. Baby tá com material aí pra peruar, né, baby? Peruar. Baby tá aqui por trás das câmeras, ó. Não acabou a pescaria, não. A gente vai pra dentro deles ainda. Só que a gente vai lá pro outro lado. Lá tem um amigo lá, o Alex. Aqui eu usei... Esses peixes aqui foi tudo pego no plug de meia água, tá? Esse plug de 12 gramas. Não é o de 30. É o de 12, da Saara. Usei também... Jumping jig, metal. Mas não entrou nada. Não entrou nada. A água tá um pouco fria. Vamos lá pro outro lado. Vamos ver se sai mais peixinho lá do outro lado lá, ó. Daquele lado de lá, ó. A amiga Alex tá lá e tudo. Essa aqui é a ponta do cruz, ó. Baby tá indo ali já. Batemos tudo aqui. Vamos nessa. Fiquem aí, fiquem aí. A gente vai mudar o pontinho pra ir atrás do peixe. Aí eu te Olha lá, Alex, lá botando o peixe pra cima, ó. O bicho é brabo, olha lá. Estamos chegando de novo, outro pesqueiro, olha lá, Alex. Mostra pra cá, eu tô te filmando, hein. Aí, ó, Alex lá na ponta lá, ó. Levanta o peixe. Olha o garoto lá, ó. Ó, demos sorte, hein? Vamos ver o que sai aí. Já chegamos, eu falei, o espumeiro tá bonito, né, bicho? Falei, o peixe bateu ali no colega que tá ali embaixo ali, ó. Aí, estão chegando aqui, ó. Ó, Alex aí, ó. Que isso aí? Ó, o xereletezinho aí. Ei, te filmei lá de cima. E aí, ó. Criança aí, ó. Show de bola. Aí o plugzinho. É aquele plugzinho matador. Parabéns, galera. Valeu. Calma aí, Alex. Tá vindo ali. Aí, xereletada arrumada, hein? Eu e Alex na briga aqui, ó. Tá vindo pra cima do meu! Eita! Eita, puta aí! Eu tô pra cima, tá pra trás agora! Eita! Nossa, lucro! Aí! Olha o peixe aí, ó! Olha o peixe aí, ó! Vem pro lado aqui que aqui tá escuro! Olha o peixe aí, é dublê, ó! Esse cara deu sorte, viemos pra cá, começou, hein! Vamos que vamos, valeu, baby! Aí! Olha a solitária de novo aí, galera! Olha os peixes pulando! Corre, Alex! Vem, Alex! Olha lá eles lá! Olha lá que monte! Vem pro meu mundo! Ah, escapuliu! Grandão! Grandãozinho, olha de novo! Vai, Wendy! Olha lá, de novo, tempo real, hein! Ali! Caraca, era muito grande! Caraca! Galera, os peixes que pula, olha lá, olha! Olha o peixe como pula, cara! Ai! Ali! Tá vindo tudo aqui beirando. Corre, Alex. Tudo beirando aqui, Alex. Pô, eu peguei e soltou aqui, cara. Olha, Alex, corta na água, ó. Coisa bonita, ó.
vai pegar, fica em tempo real. Tá aqui, tá aqui, tá filmando direto. Estou comendo peixe, Alex. Comendo a comedoria desde aqui, ó. Joga, Alex. Tudo aqui, ó. Tudo aqui, Alex. Eu acertei o peixe. Olha. Tá indo pra pedra, mano. Bota pra cima, solitário. Caramba, cara. Corre pra cima. Olha só, vai por lá. Pega lá na minha linha. Vou levando a... Ele tá ali já, ó. Vai, pode ir com a câmera, não, vai lá pelo outro lado. Tá saindo? Saiu? Vem! Bateu na água, peguei, né? Aí o carro me passou. O carro me passou, a gente meteu metal. Poder ver o peixe legal, ó. Que bonito. Eita! Aí. Cara, passou, joguei, não foi, velho? Foi. Então, amigo, a gente estava aqui procurando o cardume. O cardume passou em cima d'água, eu botei o metal, ó. Botei o metal e o bicho entrou aí. Ó o metalzão. É que você nem bateu, cara. Tá me atacando aí, aqui, ó. Aí. Aí. Ó o metalzão aí, ó. Ó o metalzão na criança aí, ó. Uhul! Aí, ó. Lá fora, baby. Não, bate. Dessa vez não sai não, baby. Vem pro meu mundo, baby. Uhul. Pescador solitário aí, ó. Aí, tem muita briga, tem a linha. Aí, ó. O homem é brabo. Tá pequenininho, pô. Você pegou de lado. Aí. É pequenininho, mas porque pegou? Pegou no suporte, ó. Mas tá valendo. Tão aí. Vamos jogar a linha pra água, hein. Segura aí na gravação que eu vou jogar e pegar, hein, baby. Aí o metal. Tamanho do metal, tamanho de xerelê. Segura não, pode segurar a gravação aí. Amigos do canal, estamos chegando ao fim de mais uma pescaria rápida. Eu acabei de jogar o metal aqui, ó, e o peixe bater, joguei e peguei, ó, mas a gente tem que ficar esperando o cardume do xerelete passar aí, ó. Alex está tentando ali, é isso. Já batemos essa costeira toda. Tá cansando, tô com xereletes bons, ó. Aí.
Tem mais aqui, ó. Galete, ó. Aí, mais xerelete aqui de Alex, bacana, né? Ó, tá viva ainda, acabou de pegar. Mas a gente tem que esperar ali o momento em que eles passam pra fazer o arremesso. Ficar batendo nisso cansa muito. Deixe seu like, se inscrevam no canal. Morro do Vigia, Pesqueirinho, Pesqueiro do Cruz, Plug Metal, Jumping Jig. E é isso. Muito peixe pro canal. Que Deus abençoe a todos vocês. Vem pro nosso mundo. Não se esqueçam de trazer as crianças pro nosso mundo. Que Deus abençoe a todos vocês.